Arrasta, é melhor. Olha. Direita. Ali, se ele tira. Mas ele rasca-se bem. Se não tira o pé, está acima. Porque ali para evitar aqui, entra logo. Não, eu só tenho medo quando vejo fazer assim. Normal, quando vejo fazer assim, eu tenho medo do caralho. Sabe? Não é. Não, depois a seguir ele agarra ali. Mas Chico, mas quando for, vejo o jeep ir assim, paras logo, porque sentes que ele vai mais. Está aqui, as pedrinhas em baixo, as pedras de baixo, estão logo a pegar no erro. São 10 aquele bocadinho ali, já só dá fora, já fica um gajo. Não, é isso bem. E aqui estava certo. Estava certinho. Olha onde tinhas a traseira. Onde é que eu pus? Pronto, e a frente aqui. Amigo, não pode me lá, vou um gajo as não é. Olha, mas o forças de engraçado este carro. Não, ainda está seco ali, Delphi, ainda apanha seco, ainda apanha seco. Ainda apanha seco.